estava para folgar. Ou seja, o Senhor viu aquele povo e disse: que povo folgado, esse povo não quer obra, esse povo não quer sacrifício. Eu estou alimentando, curando, libertando, e eles não levantam para marchar para a obra. Antes, levanta para querer folgar. E o Senhor, Ele nos instrui em tudo. Sem sacrifício é impossível agradar a Deus. Ou seja, mão à obra, não pode. Nós não podemos, mas não devemos ficar fora da obra. É um pecado perigoso, irmão Gimenez. Sim. É um pecado perigoso, mortal, em outras palavras. Nós não temos que sair da obra do Senhor, falta o gás. Para aí. Esse povo tá folgando, hein? E o que ele falou lá? A maioria não me agradou. 1 Coríntios 10 em diante, primeiro em diante ali. A maioria daquele povo não me agradou. E olha o que diz lá ainda. Isso foi escrito para nós como espelho. Ou seja, olhe para isso. Veja o que eu fiz. Olha o que esse povo queria e eu não me agradei. Sejam diferentes. Vou completar aqui a frase para concluir o meu raciocínio. Jesus vai dizer mais atrás ali em Mateus 6: se vocês não for mais justo que eles, de modo nenhum entrarão no reino. Eu passava a noite todinha no irmão. E no outro dia não tinha nada diferente disso. Hoje em dia não, hoje em dia o céu está inchado. Que coisa, né? É porque ele modifica, né? Nós naquela história eu permiti que cada um de nós ia dar no mínimo um tiro. Era o que eu pensava. Você leva de um tiro cada um. Eu nunca é como a gente pensa, né? Filho de Deus. Estamos no coração, queridos, da nossa floresta, aqui no arrastão. Olha o padrão das árvores, ó. 40 metros, 50 metros de altura. O clima aqui tá agradável. São 4 da tarde. Nós estamos passando por um arrastão, um rambal. Como eu falei para vocês, no passado aqui foi lugar de caminhões passar. Estamos debaixo de uma faveira. Olha essa fava, ó. Que é fruto da arara e do papagaio comer lá no alto, os macacos. E tira ela ainda de vez, ou seja, semi-madura. E ela cai. O que sobra os animais consomem, os outros da fauna sobre a terra, no subbosque, né? Nós estamos no subbosque nessa hora. Olha aí. Olha o tamanho disso aí, ó. Olha a faveira lá, ó. Aqui é a Amazônia Leste, Amazônia Oriental, vamos dizer assim. E nós nos consagramos como
Brasil, América do Sul. O clima tá começando a ficar agradável. Quente e úmido, tá começando a ficar um pouco mais úmido, sem muito calor. Aqui vai pra lá e nós vamos pra cá. Famoso Embaúba. Isso aqui é o Guarimã. Os índios usam para fazer cestos, tapiti, esteiras, a porção de utensílios. É uma espécie de cana de um gomo só, Daqui até lá embaixo, ela é um caule só. Tá vendo esse caule aqui, ó? Aqui junta as folhas e desce aqui uma tala. Pode ser tirada toda essa extensão aqui. Parece um gomo de uma cana, sabe? Que usa para fazer vários utensílios. A famosa Guarimã, o Guarimãzal. A flor da jurubeba, nossa, no cerrado é a lobeira. A jurubeba, a flor. Você vê aí, dá pra ver a flor da jurubeba aqui, ó. Lilás, coisa mais linda, ó. A lobeira no cerrado. Como é que está aqui, ali outra. Ó, mais lá, ó. A lobeira jurubeba. Continua. Amigos do canal, dê o seu like, participe, comente e um dia venha conhecer isso aqui conosco. Poderemos estar abrindo contato para você um dia. Isso aqui para mim é parte da minha vida. É como se eu estivesse lá no Éden, que foi perdido pelo homem na sua condição pecaminosa. Floresta natural, selva brasileira. E hoje, 25 de agosto, dia do soldado. Olha aqui, ó. Soldado de selva, guerreiro de selva. Eis-me aqui. Eita. Data especial hoje. Segundona recheada de esperanças. Novo tempo. Expectativa de abundância. Ambiente completamente isolado. Aqui nós temos apenas o GPS da SpaceX. Olha essa madeira aí, mano, esse pau aqui, ó. Observa isso aí, ó. Esse aqui, se você não conhece, essa aqui é a periquiteira. Essa árvore aqui dela é retirada um óleo, que é a mesma essência que tá lá na maconha, o THC, essa árvore bem aqui, ó. Nós temos na Amazônia ela, tá? Se não for ela, mas é parecidíssima, tá? Parece 90% de chance de ser a periquiteira. Olha isso aqui, galera. Ó. Você tá doido. Aqui meu coração pulsa de alegria quando eu vejo isso aqui. Intacto, ó, o subbosque aí, ó. Ó, a diversidade. Olha essa árvore.
A outra do lado aqui, ó. Olha isso, galera, que visão. Se desse pra dar uma visão mais alta, futuramente vamos estar tendo imagens aéreas, tá? Ao ver uma clareira assim, vou subir produzir um vídeo pra vocês do alto. A visão dos pássaros. Olha isso. Olha isso aí, galera. Que coisa mais linda, ó. Olha pra lá. Uma espécie de descida. A câmera não consegue passar toda a visão que a gente consegue ver daqui, ó. Não consegue ultrapassar, mas mesmo assim dá pra visualizar algo bonito, perfeito. Aqui é um ambiente natural. Aqui nessa reserva nós temos civilizações que moram aqui dentro. Os índios Carapó, Guajá, Auaguajá, Carapó. Esqueci o nome de outra tribo, são 3. Tá? Isso aqui já foi explorado, já foi tirado muita madeira. IBAMA, a Polícia Federal já brigou com os caras por causa disso aqui, ó. Ó. Essa madeira não foi utilizada, é uma madeira que não tem consumo para madeira. O tronco dela lá que foi cortada porque passava caminhão e ainda hoje passa carroças aqui, ó. Dá pra ver? Foi perdida aqui essa aí, ó. Beleza? Deixa o seu like, compartilhe. Aí, pessoal, como é que o Amazônico vive, ó. Isso aqui é uma água natural da grota, ó. Olha, ó. Isso aqui tem quase 50 anos de cidadão de idade ou mais. Isso aqui ele faz direto e tá aí, ó. Essa água aqui é natural. Isso aqui é uma grota, tá? E uma ponte imaginária aqui calculada. Isso aqui lá na cidade virou esgoto. Toda cidade que é cidade que passa perto do negócio vira um esgoto. Coisa mais horrível do mundo. Aqui a gente bebe sem nenhum problema. A folha da guarimã, aquela palha lá, serve como caneco, né? Você viu aí, ó. Hã?